E assaltaram com arma e tudo. Deram um tiro na frente da igreja também. E que Ivone mãe, no momento que vocês botaram aqui no grupo, o Sirineu ligou pra polícia. Aí na hora que o Sirineu ligou pra polícia, a gente viu quando desceu dois homens do lado da farmácia, desceu da moto. Aí Thiago foi lá e em seguida entraram na pizzaria, não sabe como saiu. Assalto na terra, porque Ivone tá passando mal. Tome vagabundo pra cima. Tome vagabundos, vagabundos. As almas cebosas. Roubando, esfilhando tanto de vida, velho. É pra se lascar, meu amigo. Que o povo correndo. E os vagabundos lá em Camaratuba, aliás, em Barra de Camaratuba, dando tiro. Na frente da igreja, entendeu? Escalando, deu uma esculhambaçada. Vida Missionários. O lindo. Infelizmente, a viatura de Mataraca tem que atender Itanga da Estrada, Camaratuba, Barra de Camaratuba, toda Mataraca, aquela região. Quer dizer, isso não é um lençol, é uma fralda curtíssima. Você puxa para um lado, descobre o outro. Essa aqui é a realidade.